Passe oferecendo para o passe, vem a bola para o Nicão, a defesa do Cruzeiro mais aberta, André Lima! Gol! Léo na frente com Marcos Guilherme, jogou para trás, André Lima! Gol! Olha a sobra do Pablo, o chute do André Lima, que golaço! Golaço do Vinícius! Na lateral da grande área, vem o cruzamento, bola rasante, André Lima! Gol! Emerson furou, André Lima invadiu a área, ficou frente a frente, bateu! Gol! Ali a descida, a chegada do Pará, vem cruzamento para a área, bola por baixo, André Lima! Guilherme, André Lima, bom giro, bom passe lá na ponta para o Nicão, recolheu, vai cruzar, bateu rasante para a área, chegou Rafael Lemes, André Lima virou, gol! Sobrou André Lima, bateu para o gol, gol! Rolou a bola para ele. Vinícius, na grande área, pediu André Lima pelo alto, toque de cabeça! Chegando o Avaí, chegando na área, a batida, o toque pro gol! Gol! De André... Tá jogada, olha o lançamento à frente pro André Lima, cortou a zaga, a bola voltou pro André Lima no giro! Vem pra bola Marquinhos, tira o cruzamento lá para dentro da área, subiu, olha o gol! André Lima, gol! Mais um escanteio pro Leão, vai pra cobrança, Renan Oliveira, bola pra área, cabeçada pro gol! Contra Agenor. Partiu André Lima. Perna direita. Agenor tem rebote. Tem gol. Gol. Vai cruzar. Pôs na área. André Lima ajeitou. Vinícius de frente. Tentou. André Lima protegeu na frente da área. Olha pro Pablo. Boa bola pro Jadson. Vai pintar o gol. O time do Atlético. André Lima vai pro lance. Bateu. Rasteiro. Pablo, soltou o Lucas, olha o Pablo! Tira da área. Vai brigar o André Lima, marcado pelo Hernando. Puxou a bola aqui na ponta para a corrida do Iago. Ele corre, chega junto à bola. Levantou para o André Lima, esticou a perna, Rodrigo Dourado não achou a bola. André Lima, vê a movimentação aqui na ponta do Iago. Já... André Lima faz bom passe no meio. Vem levantamento lá no segundo pau, subiu André Lima para o Denis. Escapada do Atlético, André Lima botou para o Lucas Fernandes na cara do gol, chegou a cobertura, ele só sobra com o Hernani. Escapa o Palmeiras, Thiago perde o lance, André Lima, pé direito, uma bomba, Jailson! Saiu o cruzamento, a bola chegou no André, ele girou, olha a chance! ...pelo Marcão, buscando ali o André Lima. A bola chegou no Lucas Fernandes, invadiu a grande área. Conceto, jogou com o André Lima, fora da área o André, ajeitou para bater, preferiu abrir. Bola para a área mais uma vez, saiu o cruzamento, fechado no toque de cabeça, bola para fora. André Lima dominou, chega a marcação do Juninho, André Lima tocou na ponta para o Hernani, tá legal, lá no meio. William Farias, proteção ali do Ramon, vai na área o André Lima, dominou, Pablo estava adiantado. Calcanhar, Walter,
Deu um tapa na frente. André Lima inverteu para o Pablo. Kaique ficou indeciso. Saiu Pablo. Bola para frente. André Lima vai pelo meio. Vai buscando a tabela. Vai partindo lá na ponta o Evandro. Bom lance. Vem o cruzamento pelo meio para o Vinícius. Olha o gol. Mas o Botafogo e a Ponte Preta vão conquistando o resultado fora. Aqui vem o Atlético. Nicão. Bola para o Pablo lá no bico da área. Vem cruzamento. Bola pelo alto. André Lima de cabeça. Fantástica defesa. Dominou. Ajeitou. Levantou. Pôs na área. Olha a furada. Vinícius. Emendou. Cruzado. André Lima, de primeira para o Vinícius, Vinícius para o André Lima, vai virar o jogo lá na ponta para o Sid Clay, a torcida não adianta demais, dá uma entrada forte ali no David, manda seguir o árbitro corretamente, boa bola metida do zagueiro do Atlético ali, André Lima, ganha de primeira o Vinícius com o toque na frente, chegou o Nicão para marcar o gol, para o Eduardo, com o peito fez o passe para o André Lima, dominou. E já devolveu lá na boa combinação. Então de canhota. Busca a referência. Busca o André Lima. Movimenta-se. Está aí o artilheiro. Tapinha por dentro. Boa bola. O Fogo reclamou. Criou uma falta no Fernandes. André Lima. Viu bem a passagem do Sid Clay. Tirou Galhardo de cabeça. Pablo volta. Também de cabeça. Ajeita para o André Lima. Conseguiu dar um belo lençol no Guilherme. Estava desequilibrado. Conseguiu ainda dominar. Olha só, André Lima. A 0 o jogo. Lá vai Nicão. Tocou de cabeça André Lima. Defendeu Marcelo Rangel. André Lima. Ele, Luizão. Deu certo ainda. Para o Nicão. Vai bater para o gol. Defesaço. Olha lá no alto o Eduardo se mandando na lateral. Boa tabela. André Lima. Marcos Guilherme. Jadson Giovani. Rolou aqui do outro lado. André Lima. No quinto gol. Bateu. Pegou. Ação para o Vinícius. Calibrou o cruzamento na marca do pênalti. Olha o toque de cabeça do André Lima. A bola foi para fora. Pedalou, limpou para o pé esquerdo. Calibrou, levantou. André Lima. Juninho. Ataque. Vai fazer o cruzamento. Levantou lá para a área. A bola é perigosa. André Lima brigou. Sobrou Anderson Lopes. Pierre. André Lima na área, disputa a bola com Wellington Silva, segurou o André, tocou no Nino. O Barrientos, partiu a bola fechada, Wagner saiu, olha a bola sobrando, Vilches bateu, salva o André Lima, voltou Vilches, André Lima outra vez. Deu a bola para frente, subiu Vilches, com ele o André Lima que ganhou o lance, Anderson Lopes dominou, limpou, Wellington. Vai descendo pelo lado direito o Everton Silva, André Lima saiu da área para fazer a jogada na direita. Aí vai prendendo, vai gastando tempo. Conseguiu tocar com o Everton Silva. Rômulo. Bom, o drible do Rômulo. Tabelou com o André Lima. Driblado ali pelo Pablo. Consegue disparar o cruzamento. O André Lima ajeitou. Bola matada pelo Anderson Lopes. As faltas, jogo pegado. O Avaí tenta um empate. Desloca de cabeça ali o Anderson Lopes. Michael Suel se atrapalhou ali com o Leandro Danizetti. Entregou de graça a bola do André Lima. Saiu o Vitor. Com... Marquinhos. Chamou a tabela com André Lima, de novo Marquinhos para André Lima, chegou Marquinhos. Aí o Sandro Meirahit. Marquinhos para André Lima, vem o chute de fora da área, André Lima bate Alex. Boa arrancada do time, enfiada de bola, André Lima limpou para bater para o gol. Agora vem cruzamento para André Lima, botou para dentro da área, olha o toque. Para André Lima, tentou Anderson Lopes, caiu Anderson e pênalti. Entra o contra-ataque. Bola para André Lima. Tá passando o Rômulo. André Lima bate. Vem pro lance. André Lima pro Tinga. Chegou na pequena área. Foi. André Lima de primeira. Belo toque na esquerda. Sander. Bom cruzamento. André Lima pro gol. Esquerdo preparou o cruzamento. Mandou pra área. Olha a chance. Silvio. Cruzamento para a área, bola ajeitada para o meio, André Lima! Na frente cortou o alemão, ficou com rebote, Tinga bateu travado. Sobra do André Lima, conseguiu o cruzamento, Anderson Lopes. É a vontade de jogar, né, que o André Lima tá. Pois o Alisson pode confirmar para a gente. Eltinho, bom lance, André Lima de cabeça para o gol, pegou, né? Iago Maidana tira. Briga ali o Edinho, virada pro gol, na trave do rebote, pintou o gol. Cobrança, escanteio fechado, gol! De área, Marquinhos, bateu pro gol, pegou Wilson, segurou André Lima! Gol!
para o Atlético Mineiro hoje. Aqui vem Marquinhos, olha o cruzamento, tem um desvio de cabeça! Gol! E afastar um pouco ali da posição da barreira. Levantamento do Fernando! Gol! Souza dominou na cara do goleiro! Gol! Vem chegando o Grêmio. André Lima bateu pro gol! Gol! Edilson para botar na grande área. Cruzamento, olha o toque de cabeça! Gol! Olha o levantamento, olha o toque! Gol! No seu novo estádio, na Arena. Elano distribui a jogada para a esquerda, que aparece Léo Gago. Léo Gago no André Lima, explodiu na trave a bola do Marquinhos para cobrança. Lá vai ele, autorizado, bola na área. Subiu Marcelo Moreno, subiu ainda. É o André Lima. O Leandro
Leandro toca no meio, André Lima recebe, pé direito, arrisca. Não poupa ninguém. Miralles, na tabela André Lima, chute pro gol, bola colocada. Mas tem uma garotada boa de bola aí o Corinthians. André Lima sobrou, Marco Antônio! O Grêmio. Bola de André Lima. Marco Antônio. Errado, Zé Roberto. Abertura para André Lima. Aí do Márcio Azevedo. André Lima. Passa em profundidade aqui para parar. Ele chega com a perna esquerda. André Lima. Na parede, bola para Marquinhos. Pegou o Pará, lá vem cruzamento, bola para dentro da área. André Lima, Fábio! 0 no Independência. Pará no levantamento. André Lima de cabeça. Já desabou ali fisicamente. André Lima na direita, lá com o Marquinhos. Do Fernando, levantamento pro André Lima, escorou pro meio, chute. Ficou com a bola, recuou pro pico, olha o toque de cabeça. Levantamento em curva, o toque pro meio, olha a cabeçada pra fora.